No vídeo de hoje, eu descobri uma katana oculta do mod de magia do modpack que tem uns poderes especiais, fora o fato dela ser muito linda. Eu vou fazer ela e eu quero ver qual é a capacidade máxima dela de força e ataque. Aliás, fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de Dripcraft, nossa linda série de Minecraft com mods, no Minecraft.6 com nossos amigos lindos, maravilhosos e cheirosos do nosso YouTube Brasil. No vídeo de hoje, minha gente linda, como vocês estão ligados, vamos fazer uma katana bolada. E eu tô com uma skin do Mugiwara no Luffy. Ô, Luffy do One Piece, galera, da hora, né? Olha, fofinho, acho mais legal. Aí você me pergunta, mas por que você tá com essa skin? Não tem motivo. Acho ela legal só. Enfim, pra você que não tá vendo Dripcraft todos os dias, tu não sabe o que tu tá perdendo. Mas vou te mostrar. Num dos últimos episódios pra cá, eu ando trabalhando bastante aqui no porão da minha casa. Eu ando desenvolvendo desde o meu sistema de baú estar aqui, até colocar crates, fazer farms 100% automáticas, como essas diversas farms que eu tenho aqui, como um calculador de dano, que eu não sei porque tá aqui, uma farm de XP, uma farm de livros encantados, que tem milhares de livros, farms de itens. Pra cá, a gente tem uma farm de coração de boneco de neve, junto com a nossa fornalha do Tinkers. E aqui tem um mortar pra fazer poções do criativo. Mano, a gente fez poção do criativo, é muito da hora. Eu vou mostrar pra vocês. Ah, e aqui tem nosso cofre. E tudo isso tá interligado pelo meio do Applied com os cabinhos loucos aí. E ó, gente, seguinte. Eu vou mostrar pra vocês uma poção que eu fiz ontem muito da hora no vídeo. Eu vou mostrar duas, na real. Porque eu quero testá-las, na real. Bom, em off, eu farmei um pouquinho de Nether Star. E ontem eu fiz uma poção de vida extra 5. Eu fiz vida extra 5 no meu último vídeo. Eu tô pensando em fazer absorção no máximo e vida extra no máximo pra ver no que dá. Ó, pra fazer a poção, é mais ou menos assim, ó. O craft de uma delas é Nether Star e Frozen Core. A gente clica, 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 clica e fez a mistura de absorção 3. Aí, pra upgradear ela, a gente coloca o craft pra fazer ela de novo e ela. E daí, ele melhora. Só que isso não vem escrito no bagulho do mod. Então, não sei se era pra ser assim ou o que que é, mas dá pra fazer assim. Aí, ó, agora a gente tem 20 minutos quase de absorção 5. Vamos fazer mais. Tá, 21 minutos, tá bom. Agora, vamos fazer a outra poção. Pronto, temos 20 minutos e 58 de absorção 5 e de vida extra 5. Mano, vocês não estão ligados, gente. Vocês não estão ligados. Ó, eu vou fazer as poções pra vocês verem, mano. Cara, esse bagulho que eu fiz no vídeo de ontem foi muito da hora. E pra vocês que não estão ligados, essa minha pistola aqui, ela tá com cartucho de dano instantâneo 5, mano. Ô, na moral, esse mod é muito da hora. Eu tô muito feliz que a gente, tipo, conseguiu fazer ele no último vídeo. Ó, a gente vem aqui no caldeirão, coloca água pra ferver, joga esse, espera um pouquinho, deixa ele borbulhar bastante. Foi. E pega 3 poções. Agora, joga água, esse, espera ferver de novo e pronto. Temos absorção 5 e vida extra 5. Espera aí, eu acho que dá pra fazer um bagulho interessante. Ó, se eu botar couro em Infernal Claw, eu faço resistência 2. Assim eu faço resistência 3, dá pra fazer mais? Vamos ver. Resistência 4, tá? Resistência 5, tá? Tá, ele para no 5. Tá, é 6 minutos, mas vai ser o suficiente. Pera aí, que eu tô animado com esse bagulho aqui da poção, mano. Eu acho que é uma ideia da hora. Eu vou pedir pro Deletinho me dar um hit, tentar me arrancar a vida. Eu quero ver no que vai dar. Gente, ó, trouxe o Deletinho aqui pra poder ver as coisas que eu fiz. E aí, Deletinho, tudo bom, mano? E LG, essa roupinha aí. Ah, é do... Você sabe de onde que é, né? É do One Piece. É que eu tive que gravar uns bagulho que usava 6 skins. Eu falei, ah, vou gravar um vídeo com ela hoje. Ô, Deletinho, disso daqui tu lembra, né? Mano, saca esse negócio da minha cara. Não, calma. Primeiro eu quero testar ele em você, mas é só uma vez. Depois eu vou fazer outro bagulho. Posso? Tá, testa aí. Tá, eu não vou testar isso aqui, não. Acho que eu gastei toda a bala e nem sei, né? Mas então, o que eu vim testar com você é isso daqui. Quanto de vida eu tô, Delete? 164. Tá, eu tô com a minha vida máxima, tá bom? Ó, vou tomar essa poçãozinha aqui, Delete. Deixa eu me curar aqui, né? 180. 184, velho. 184? Tá, calma aí, agora essa daqui. 204 de vida. Eu tô com 204 de vida? Aham. Uhum. Funcionou mesmo. 204, tá. 200 agora. Deixa eu tentar curar pra ver o que acontece. Qual que é a cor do seu coração? Aquele 184 me deixou com 2 corações azuis. O problema é que o resto dos outros bagulho que fez me chegar a 200 é absorção, então entra aquela linha de coração extra, tá ligado? Ah, entendi. Mas, Delete, me bate aí. Legal. Me bate com esse daqui, Delete. Deixa eu ver. Vamos ver. Nem ferrando. Eu não levo nada, Drash. Nem o de dano. Eu vou tirar o capacete pro B, vai. Vou meter o louco. Vai, dá um tapa. Deixa eu ver que espada que é essa aqui. Pera, eu vou tirar a bota. Ela dá 1200 normalmente. Vai, vai, tirei a bota. Outro tapa. Nem ferrando. Tá, eu vou tirar a calça. Tá, eu vou tirar o peitoral. Tá pelado? Eu tô pelado! Delete descobriu um bagulho interessante, Delete. Não, vou parar de bater, velho. Eu não vou levar dano. Ah. Meu Deus. Toma aí, é teu.
Mas qual que é a ordem? A que você quiser, cada uma faz uma coisa. Ah, tem. Nossa, tem 20 minutos, né, de absorção. Pois é, também usou o Nether Star, né? Se não durasse, né? Bom, você já não levava dano pra mim normalmente, né? Então não vai mudar. Mas, peraí, será que eu tenho aquele Warhammer aqui? Se tiver um Warhammer aqui, dá pra testar, porque era o único negócio que tava dando dano em você, né? Aham. Ó, vou fazer um Warhammer de diamante aqui, um basiquinho mesmo. Porque qualquer Warhammer dava dano em você, né, Deletinho? Agora, ó. Tu não leva dano. Nossa, mais. Não tô levando. Literalmente nada pode te dar dano no jogo, eu acho. Interessante, caraca, né, véio, cara? Uhum. Então, eu só queria mostrar pra você mesmo, porque eu achei muito legal e eu tinha que testar pra ver se minha vida aumentava e se você achar legal ou não. Era só isso mesmo. Mano, esse eu tô com resistência 5, velho. Cara, é muito quebrado, né? Aham. Uhum. E sabe um bagulho legal? Esse negocinho aí que eu fiz pra tu agora, ele não tá no mod de... No J lá no bagulho de ver item, não tá em livro, não tá em Wikipedia, não tá nada. Eu descobri como burlar o mod pra fazer isso. Caraca, velho. Como? Então, cara, eu descobri que se você ficasse replicando a receita, adicionando ingrediente extra, ia funcionar. Daí, por algum motivo, deu certo. Caraca, o cara quebrou o modpack, velho. É, uma loga louca, né? Mas, Renatinho, eu queria te mostrar isso mesmo, mano. Tamo junto. Beleza, valeu, LG. Mano, eu posso fazer uma farm infinita de couro de Inferno Claw, que usa esses itens aqui, e eu posso fazer uma poção de resistência 5, mano, de 20 horas. Eu fico imortal, seria uma boa, né? Enfim, deixa pra outra hora isso aí, porque agora vamos partir pro nosso objetivo principal, que é fazer a nossa katana louca dos deuses das trevas. E bom, agora partindo pra parte que a gente vai fazer a nossa katana divina louca das trevas, vamos dar uma olhada aqui nela. Ó, a katana, a gente vai escrever katana aqui, e vai ter essa True Shadow Katana. Então é a verdadeira katana das sombras, algo assim do tipo. Ela é do Extra Botânico. Pra fazer ela, a gente vai precisar de algumas coisinhas. Eu acho que a gente não vai ter nada daqui, vai ter que craftar tudo, quer ver? É, aqui a gente não vai ter nada dela. Na real, pra não mentir, a gente vai ter Espírito de Gaia, que a gente conseguiu outro dia mexendo com o Botânia. Bom, vamos começar com a barra de Terra Steel, que ela é barata. É uma barra de mana Steel, um diamante de mana e uma pérola de mana. A gente já fez isso em outro vídeo que a gente mexeu com o Botânia junto com o Mana Pool. Então a gente vai ter esses itens, bora lá fazer. Tá, na teoria eu tenho que tacar uma Lotus aqui. E agora eu dropo esses três itens bem aqui no meio. Um, dois, três. Ele vai sugar toda a mana que tem aqui, fazendo uma Terra Steel bem aqui. Na teoria era assim, né? Até que mexer com o Botânia é legal. Eu quero ver se no futuro eu zero esse mod, mas... quem sabe pra outra série. Hoje eu quero focar só na Katana Brava. Aí, foi. Temos a nossa barra de Terra Steel. Temos três itens do crafting já. O que mais a gente vai precisar agora? Vai precisar de uma Shadow Katana e o The Origin. Vamos começar com o The Origin. Pra fazer ele, eu vou precisar de mais duas barras de Terra Steel e duas de Arielite. Tá, vamos fazer então mais duas barras de Terra Steel, que é mais fácil. Depois a gente faz essas outras que a gente não conhece. A parte boa é que eu aprendi que dá pra usar os dois altares ao mesmo tempo. Então isso vai facilitar um pouco a nossa vida. Um, dois, três. Um, dois, três. E taca a mana pra cá. E agora a gente só espera. Boa, aqui foi. E aqui foi. Agora a gente vai precisar de duas barras de Arielite e um Spirit Fragment. A Arielite a gente faz com pedra dracônica, membrana de Phantom e garrafa de ar do fim. Tá, a gente tem a membrana de Phantom, tem a pedra dracônica, por algum motivo que eu não entendo. Agora o frasco de ar do fim a gente não vai ter, né? Mas é de boa de pegar ele. Vamos pegar logo uns 10, só para não dar problema. Ó, vai pro Dendi. Faz isso, pronto. É só pegar ar do fim, literalmente. Tá, então a gente vem aqui, ó. Um, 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 um. Foi, boa. Agora fazer outra. Um, um, um. Por algum motivo não deu pra fazer ali, mas não sei explicar o porquê. Enfim, temos agora o Arielite. Só tem que esperar fazer a outra. Então, GG. Tá bom. Pegamos as garrafas de ar do fim, sobrou, fizemos as duas Arielite, tudo certo. Agora o próximo passo é fazer esse Spirit Fragment. Um fragmento de espírito. Que pra fazer ele, vamos ver como que é o craft. E pro próximo processo da nossa espada, eu vou precisar de um item que eu não sei fazer. Então vamos precisar da ajuda do Apu. Mas antes, menino Apu, joga o carvãozinho aqui. Um. O que você quer fazer? Eu tô fazendo... Não é isso aqui, não? True Shadow. É, isso aí, isso aí, isso aí. Joga mais, joga mais, joga mais. Só tava meio errado o lugar, mas tá de boa. É, tá bom, tá bom, já tá bom, já tá bom, tá bom. Então, o problema agora, pô, é que eu tô fazendo uma katana mágica aqui do Botânia. E eu tenho que pegar esse Nightmare Fuel, que é esse combustível dos pesadelos. E eu tenho que ir portal. Eu não sei usar o portal, pô. Como você não sabe usar o portal, pô? Acessa ali e joga o item, pô. Olha lá, ó. É só isso? É, só isso, pô. Não tem que nem ter mana? Tecnicamente, essa bateria aqui tá cheia de mana. Quer dizer, cheia não, né? Mas lá tem mana, velho, essa bateria do lado. Então era isso, tchau, pô. LG, pega aqui, ó, pra você, ó, presente. Valeu. Ah, sai, não, não, minha mana. Valeu, mano, tamo junto. Valeu. Era mais fácil do que imaginava, é que eu não sabia usar esse item que tava com receio. Tá, então na teoria a gente já tem mais coisas pra craftar. Vamos vir aqui na nossa mesa de baús. Então agora na teoria a gente consegue craftar o The Origin. E com isso a gente consegue craftar quase toda a espada. Agora pra craftar nossa espada, a gente só vai precisar de uma Shadow Katana.
Pra fazer ela, eu preciso de graveto de madeira viva e Shadow Willow. Vamos fazer o graveto de madeira viva? Tá, na teoria, pelo que eu entendi, eu tenho que pegar esses troncos de acácia, por exemplo, e dropar nessa pétala assim. Tá, passou um tempinho aqui, eu fui lá chamar o Delete pra ajudar, mas quando o vídeo tava feito, as madeira viva funcionou. Então, a gente pega duas madeira viva e faz o graveto de madeira viva. Tá bom. O próximo passo agora, então, é fazer a Shadow Wheel. Tem que fazer duas dela. Pra fazer ela, eu vou precisar de 5 Nightmare Fuel. Então, 10 dele aqui, beleza. E barra de Elementium 3. Se eu não me engano, eu tenho o Elementium que eu minerei. Vamos ver. Boa, a gente tinha os Elementiums do dia que o Deletigo levou a gente pra explorar a dimensão desse portal aqui. Eu peguei o minério lá. Então, tudo certo. Então, agora a única coisa que vai faltar pra gente é a Guilded Mesh de Potato. Isso eu não vou ter. Tá bom, vou precisar de duas tigelas e dois açúcares. Vamos lá em casa fazer. Tá, dois açúcares e duas tigelas. Agora eu vou usar a Guilded Potato, que pra fazer ela é 4 batatas e 1 ouro. Tá, na teoria eu tenho tudo. Vamos ver. A gente vem aqui nesse altar rúnico, coloca 2 ouros e 8 batatas. É assim? Será que vai funcionar? Ah, funcionou. Nossa, deu mais do que eu precisava. Pronto, temos duas dessa. Então, na teoria, a gente coloca esse, esse, esse e esse. Vamos ver se vai funcionar. Se esse ritual funcionar, vai dar bom. Por favor, funciona. Por favor, funciona. Funcionou e tá dando mais do que eu precisava ainda. Então, a gente bota o graveto aqui, as duas barras aqui e pega a Shadow Katana. Bota essa barra aqui, o Origin aqui, os espíritos de Gaia aqui e temos a katana. Nem ferrando. Mano, fizemos a katana. Meu Deus! Ah! Peraí. Vamos botar inquebrável nela pra não dar problema. Bora botar a fiação 7 só pelo meme? Até quebrou a bigorna pra dar sorte. Pegar meu tablet de mana. E agora a gente finalmente tem a Katana das Sombras, a espada lendária proibida, mano. Que da hora, mano. Que bonita! Mano, eu curto demais katana, um dos meus tipos de espada favoritos na vida real. Então, mano, que da hora. Ó, sente o drip. Tá, eu preciso de um dummy pra bater nela. Eu tenho um aqui no andar de baixo, se eu não me engano. Ó, o dano dela não é tão alto, é tipo, é 12. Mas vocês estão vendo que ela tá jogando mais dano assim? Mano, eu nem tô mirando no dummy. Pera aí. A Yu tá ali em cima. Vou dar um tapa na Yu, pera aí, vamos ver o que dá. Ó, a Yu tá ali com 83 de vida. Eu vou mirar pra cá. Oi, homem, calma. Olha que da hora. Ó, de costas. Que da hora. Mano, que da hora. Que função. Vocês viram batendo nela de costas? Vamos testar em mais pessoas. Gente, ó, Apu aqui, vamos testar nele. Apu, pode dar uma espadada? Pode. Vai doer? Eita. Calma, agora que fica legal. De lado, pro outro, de costas, olhando pra baixo, olhando pra cima. Apu, consegui fazer um montanha, tô muito feliz. Ela não é tão forte não, você já encantou ela? Eu coloquei a fiação 7 nela, só que eu acho que o rolê dela é dano mágico. Mas, cara, só de poder ficar assim, isso aqui é muito legal. Tá, vamos na casa do Knight aqui, encher o saco dele também com a nossa nova espada. Mano, eu posso fazer uma poção de força 6 pra mim com o bagulho do Reliquary pra ficar enchendo o saco do Knight agora, né? Oi, Knight. Oi. Tá difícil aí? Knight! Eu não preciso nem mirar nele pra acertar, mano. Muito legal. Ali, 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 pega. Véi, what the fuck? Ah. Mano, que da hora! Mano, essa é a espada mais da hora do modpack, mano. Olha isso. Mano, eu vou meter o louco com essa espada, mano. Ela é muito bonita, gostei demais dela. Ó, ventão. Funciona no Enderman, nem ferrando. Bom, galera, mas agora a nossa espada bonitona e forte também, que vai ser a espada que a gente sempre vai manter na mão porque ela é da hora, está pronta. Porém, digamos que tem mais uma espada que eu quero fazer ainda nessa série. Eu vou falar só uma coisa pra vocês. 5 milhões de dano. Enfim, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, se inscreve no canal, deixa o gostei. Vejo vocês amanhã em mais algum episódio de Dripcraft. É isso, a nós falou e que espada da hora. Olá.